bonito. Pra quem curte criação, né, Juan? O ligeirinho tá ali. Gente, sabia que o elefante que a mamãe mora é muito boa? E sabia que aquele troço, a orelha do elefante não é lá onde ele escuta? Não é troço, Juan. É orelha. Eu sei, a orelha dele lá não é por lá onde ele escuta. Vocês acreditam que eles escutam pelo pé? Ele sente a vibração, né, Juan? É. Quer dizer, eles escutam um pedacinho. É, se não sente, né? Sente. Olha eu também falando. Tá bom, tudo bem. A gente é criança, né? Ó, pai, vai sentir essa vibração. Sentiu? Com o coração. Graças e paz, pessoal, né? Olha as mandeiras lá. Olha lá, sobe.